Olá, pessoal! Vocês gostam de pentear o cabelo? A sua adora! Sim, é por isso que eu não podia deixar passar as LOL Surprise Hair Goals! Olá a todos! Hoje vamos comparar a verdadeira LOL com as falsas. Temos duas delas. Uma é do tamanho habitual e a outra é pequena. Será o nosso bônus no final do vídeo. Primeiro de tudo, eu preciso dizer que a verdadeira LOL Surprise nunca vem em uma caixa. Então, vamos nos livrar dela e tirar nossa surpresa. Pronto! Vamos comparar vocês. Esta cápsula é mais alta e mais estreita. É por isso que a boneca parece espremida. As partes de cima também parecem diferentes, assim como as cores da embalagem. A falsa é mais escura. Vamos girá-las um pouco. Aham! Aqui está o tradicional zíper para abrir a embalagem. Nenhum zíper aqui. Talvez seja mais adiante... Não, nenhum zíper. Deveria haver 15 surpresas inteiras dentro. Definitivamente não. 7. Não é o suficiente. E onde estão a hashtag do CollectLOL e os ícones das mídias sociais, Instagram, YouTube? Eles ficam aqui. Vamos começar com a original, é claro. Para ver como ela deve ser. Vamos remover uma camada de cada vez de cada pacote. Oh, isso foi fácil. Oh, esta cor de pêssego é tão bonita e tem presentes aqui dentro. Ah, uma mensagem. Bagunça e coelho. Ah, é o nome do penteado. Coque bagunçado. E os adesivos para decorar a boneca. E a primeira camada da falsa. Encontrei algo como uma perfuração aqui. É bom que se abra, sem dúvida. E abre com facilidade, na verdade. Não estou vendo as surpresas, mas as cores também são boas. Porém, são completamente diferentes. Temos um zíper aqui. No falso, não tem. Certo. E vamos girar. Ha! Eu posso ver o que está dentro. A original não é transparente. E aqui temos uma imagem de uma boneca brilhante. Me dê cores fabulosas. Onde está o zíper? Ah, aqui está. E... Ups! Bem, vamos tentar um método diferente. Eba! Ah, não! A tampa abriu sozinha! Oh! Temos uma surpresa aqui. E... Olhe só para isto. Um verdadeiro frasco de spray para o cabelo. Vamos tirar a embalagem completamente. Oh, eu posso ver uma imagem de uma menina aqui. Tão linda! Tarã! E tinha esse espelho lá dentro. O que será que eu deveria ver através dele? Como eu abro a segunda camada sem o zíper especial? Vamos improvisar. Com cuidado agora. Ah, está saindo! Está na hora da tampa. Ah, ela não abre. Que tipo de spray de cabelo é esse? Parece que tem uma abertura aqui. Oh, nossa primeira surpresinha. Eu consigo ver através dela. E uma mensagem secreta. Onde está a pista? Uma coroa e uma abelha. Uma abelha rainha? E o que é isso? Acho que tenho que tirar, mas é meio assustador. Escreva nos comentários para que você acha que serve essa coisa. E vamos comparar as surpresinhas. Elas são completamente diferentes e a falsa não tem a marca da LOL Surprise. Vamos começar com a original. Apareça! Acho que é uma alça para a nossa cápsula. Preciso colocá-la na abertura. Uma. E do outro lado. Pronto. E nós temos essa bolsa estilosa. Está na hora da falsa. Eu não acho que tenha uma alça de bolsa dentro. E... Uau! Tem muitas coisas aqui dentro. Estes sapatos vermelhos. Um pente de cabelo verde com a forma de uma borboleta. E uma bolsa azul sem fundo. Eu quero mesmo abrir estas aqui e ver o que tem dentro. Vamos lá. E... Tadã! Vamos tirar o catálogo. Oh, olha como ela é fantástica! Em uma máscara de panda. Vamos tirar todos os nossos presentes. Um, dois, três, quatro. São modeladores de cabelo. E mais uma surpresinha. Está na hora da abertura da falsa. Tadã! Uou! Caiu! Está tudo muito caótico aqui dentro. É assim que podemos ver como são os dois conjuntos. Este é feito em um estilo único. E este é um pouco variado. Você deveria receber uma boneca em uma embalagem flexível, não em um saquinho.
O espelho deve ser feito de papelão grosso. Os falsos vêm, muitas vezes, quebrados. Vamos comparar os catálogos. Parece que alguém vive no passado e usou a série Under Wraps. Este é o verdadeiro catálogo. Uau, vejam só! Vamos ter uma destas bonecas lindas! E tem um pôster do outro lado. Vamos dar uma olhada neste. E se as bonecas forem novas? Ou o verso está em branco? Está errado. E aqui? Sim, é definitivamente um catálogo antigo. Já temos a estilosa As If Baby, a Shy Kansas QT e a Flash 80s BB. Se você viu o vídeo com elas, dê um polegar para cima. Se não, não perca. Você também pode ver que tem uma alça lá dentro? Vamos abrir e fazer a nossa bolsa. Ei, onde está a segunda corrente? Ah, isso aqui é um defeito. O conjunto falso só tem um saquinho grande. Tem que ter uma boneca. Ah, estou vendo, é uma loira. Ah, não, a cabeça dela está separada do corpo. Ah, é aquele filme de terror outra vez. E deve haver um corpo aqui dentro. Certo. E uma saia também. Vamos ligar a cabeça ao corpo. As cores do corpo e da cabeça são um pouco diferentes. Mas, pelo menos agora, é uma boneca inteira. É preciso saber que a original deve ter a cabeça presa ao corpo. Se não for assim, é falsa. Ai, olhem só para esse cabelo de pêssego! E estas sardas brancas adoráveis! Ai, tão linda! Vamos tirar sua camada de proteção. Ai, olha só esses pijamas bonitos e essas meias. Acho que a diferença de qualidade é óbvia. Interessante, elas têm penteados muito semelhantes. Mas a boneca certa parece que acabou de sair da cama. Vamos abrir os acessórios. Note que cada acessório deve estar em uma embalagem separada, não todos juntos. Ai, estas orelhas de coelho são muito bonitas. Continuando. Eu acho que temos uma coelhinha linda aqui. Ahá! Aí vem as botas. Elas são muito macias ao toque. Tão bonitas! E a última embalagem. Eu acredito que deveria haver algumas roupas dentro. Ai, linda! Essa roupa é tão macia, tão linda! E agora está na hora dos cacheadores. É um pacote bem comum, certo? Me lembram waffles enrolados. Ah, este é o pente mais bonito, com um laço maravilhoso. E a última surpresa do nosso conjunto. Param, param, param! Oh, é uma garrafa! Cuidadosamente embrulhada num saquinho. Oh, meu Deus, tudo tem tanto estilo. É cheia de bolinhas também. Vamos comparar todos os itens. Um coelho e um chapéu de vaqueira. Acho que ficou bem claro qual é a original. Falta uma coisa aqui. Parece que tem uma bolsa neste conjunto em vez de uma garrafa. Pessoal, esqueci completamente da coisa misteriosa que deveríamos tirar. Acho que preciso de ajuda. Sam! Mestre Sam e sua assistente Lhama estão prontos para desempacotar qualquer LOL. Aham! Certo. Estou vendo. Pronto! Agora tire com cuidado e bem devagar. Eu disse devagar! Está bem. E não respire. Está bem. Ah, olhe! Eu sabia que eram só as luzes. Obrigada por sua ajuda. Tão linda! A falsa tinha uma surpresa muito agradável. Está na hora da mudança de cor. Como sempre, temos água fria à direita e água quente à esquerda. Desta vez, vamos mergulhá-las juntas, para ver a diferença imediatamente. Uau! Meu Deus! É, a falsa não muda de cor. Olhem só para isto! Ela tem o pijama mais lindo, com flocos de neve e botas azuis. Isso é realmente incrível! Ok, agora é a hora da água quente. Para a falsa, não faz diferença se é fria ou quente. Mas a nossa belezinha voltou às suas cores iniciais. Hora de se vestir. A
aqui está a nossa linda coelhinha com o roupão. Ai, que linda! O catálogo vai dizer o seu nome. A Snow Bunny! Chill Out Club! E ela muda de cor! Oh, sim, ela muda de cor! Acho que essa roupa parece pequena demais para ela. E os sapatos são muito grandes. Vamos ver se você está no catálogo. Não. Não novamente. Como devo te chamar? Cacheada serve. Então, pessoal, cabe a vocês decidirem qual boneca é a melhor. A Snow Bunny ou Cacheada? Vote nos comentários. Sim, espere! Você esqueceu o chapéu de vaqueira. Oh, vamos experimentar nela. Sam, não cabe neste cabelo. Pode ficar pra você. Yay! Vai pra sua casinha. E a Cacheada vai para a sua cápsula de discoteca. E não vamos esquecer a bolsa. Sam, sem ofensa. A original é melhor e tudo isso. Mas eu faria uma festa na cápsula falsa. Eba! Não se esqueça, ainda temos mais uma cápsula. Talvez a festa lá dentro seja ainda mais brilhante. Talvez o catálogo seja atualizado. É tão leve. E o resto é como a outra grande falsa. Tem 7 surpresas também. Vamos tentar rasgar o zíper. Perfeito! E vamos tirar a primeira camada. Até agora não vejo adesivos, nem pistas e nem mesmo nenhum zíper. Mas sai muito facilmente. Ei, onde está a nossa cápsula normal? Ah, abre no meio. Vamos contar. Um saquinho grande e 2 pequenos. E aqui está a alça. A cápsula transforma-se numa bolsa de mão. Com algum esforço. Vamos abrir a nossa pequena surpresa. E aqui temos uma escova de cabelo rosa. Tudo é tão rosa. Aqui é um mundo rosa. Esse é provavelmente o sonho do Sam. Oh, esta boneca tem mais sorte. Ela tem uma garrafa. Não aperta, mas a tampa abre. Duvido que seja fácil beber nela. Consigo sentir os sapatos aqui dentro. Vamos dar uma olhada. Eles são como os da primeira boneca falsa. Olha, uma cópia. E agora vamos ver a nossa boneca. Estou muito curiosa para saber como ela é. Uau, até o cabelo dela é cor de rosa. E a cabeça está separada de novo. Oh, e o que acontece com o cabelo? Agora vamos encontrar o corpo. Aqui está ele. Aqui também tem roupa. A saia é igual à da primeira boneca falsa. E a parte de cima também, só que é vermelha. Realmente, eles não usaram muita imaginação aqui. Anda, querida. Vamos colocar você junto com... Bem... É uma pena que nossa mágica não possa deixá-la mais bonita. Mas podemos ao menos vesti-la. Deixa muito a desejar. Não tenho esperanças, mas temos que verificar. Água fria. Nenhuma mudança de cor. E água quente. Sem surpresas aqui. Sem spray de cabelo, sem catálogo ou mudança de cor. Tem uma garrafa e uma escova de cabelo. Obrigada por isso, pelo menos. Pessoal, agora podemos facilmente distinguir as verdadeiras Hair Goals das falsas. Vamos recordar todas as nossas bonecas de hoje. A agradável Snow Bunny, a cacheada da discoteca e... que ela seja a Pink. Se este vídeo te ajudou a aprender quem é quem, não esqueça de dar um polegar pra cima. Desejamos a você apenas os penteados mais bonitos. Adeusinho!